Olá malta, bom dia e sejam bem-vindos a mais um Christmas Vlog aqui no canal. Bom, domingo, dia 3 de dezembro, são 9h40 da manhã. Eu hoje deixei-me dormir até mais tarde. O que se calhar não devia ter feito, porque agora tenho que me despachar para ir editar o vlog de ontem, porque não me falta editar muita coisa, mas ainda me faltam editar algumas coisinhas. E pronto, tenho que me despachar. Entretanto, vim só fazer o meu leite com café e basicamente o meu pequeno almoço, porque primeiro tenho que me despachar, segundo, preciso de forças para editar muito. Não estou capaz, sendo que hoje o meu dia vai ser zero produtivo, porque eu estou sem vontade de fazer nada, mas tenho muita coisa para fazer, tenho um vídeo para gravar, tenho que estudar. Aproveitámos para meter a roupa na sala enquanto tínhamos lareira, porque por causa da umidade ali fora ela estava que não se passa bem, então reaproveitámos, tínhamos a lareira acesa e metemos então a roupa na sala. Portanto, agora vou para a sala, vou apanhar a roupa e a seguir espero que o vídeo já tenha exportado para o computador para eu poder subir para o YouTube. Para depois ser muito mais fácil a nível de o resto do dia, sabem? Eu já não tenho que estar muito mais preocupada em se o vídeo sai horas ou não, porque a partir do momento em que eu o programar para sair, ele sai. Portanto, é isso. Vamos então até à sala para tratarmos da roupa. Bom, malta, 9h45 e estou a calçar-me para sair de casa, porque, como vos disse, vou almoçar a casa da minha avó e, pronto, basicamente, já estou pronta. Já me vesti também, vesti assim uma suede com uma camisola de manga comprida por baixo, porque está frio, e vesti umas calças de fato de treino, as mesmas de ontem, porque, pá, não me apetece morrer congelada. E hoje está demasiado frio. Portanto, agora vamos sair de casa, vamos à casa da avó. E provavelmente falo com vocês quando voltar, porque ainda tenho vergonha de gravar em casa da avó. Portanto, é isso. Bom, malta, entretanto, chegamos a casa. São 2h17. E de manhã aconteceu-me um problema com o vídeo, porque eu estava a ver o vídeo e tudo mais. E basicamente eu tive que tirar o vídeo do YouTube. Não que ele já tivesse lançado, porque não tinha, porque só sai às 6. Tive que o tirar, tive que voltar a editar uma parte do vídeo que estava por editar. E pronto, basicamente é isto. Agora já está a subir outra vez para o YouTube. Portanto, vamos ver como é que vai ser. Agora estou só a tratar de algumas coisas que ainda tenho para tratar. Portanto, é isto, malta. Vou ver se me despacho aqui a nível do computador, porque hoje quero que seja assim um dia mais soft. Não quero estar muito tempo em frente ao computador. Claro que acabo por estar bastante tempo por causa de estar a editar, mas pronto, basicamente
É isto. Vou-me despeixar aqui a tratar do que tenho para tratar. Vou começar também já a editar este vlog. E pronto. E é isto. Portanto, let's go. Malta, vou fazer o quê? Chocolate quente, porque me apetece. Mas hoje não vou meter marshmallows, porque ontem meti marshmallows e como tinha metido açúcar, não sei se foi dos marshmallows, foi do açúcar, aquilo ficou too much para mim e ficou demasiado enjoativo. Então, pronto, é isso. Agora vou fazer então o chocolate quente. Malta, chocolate quente. Done. Está mesmo a ferver. E eu sou aquela pessoa que sempre gostei imenso de chocolate quente com aquele cremoso que dá para comer quase à colher. Mas pronto, este basicamente leva o chocolate, farinha e leite. Tira um bocadinho de açúcar. E pronto. E vou beber isto com nada. Vou beber isto e comer pipocas, malta. Pipocas e marshmallow. Hoje é assim o dia da desgraça, portanto, é isso. Vou então à sala e já vos mostro tudo. Bom, malta, entretanto, são neste momento, deixem-me só tentar perceber, 9:02 da noite e... Basicamente, eu tenho estado a ver um filme que se chama Mente Brilhante com a minha irmã. Temos estado a ver este filme. E pronto, agora estamos a fazer tempo. Já jantámos. Jantámos o resto do jantar de ontem, que basicamente foi arroz de carne. E pronto, basicamente é isto. Agora vamos continuar aqui a fazer tempo na sala. Até começar aquilo que nós queremos ver, que é o Big Brother. Lamento informar, mas nós vemos o Big Brother tal e qual como vemos o Hell's Kitchen. Nós vemos tudo e mais alguma coisa. Portanto, é isso. A seguir vou só vestir o meu pijamita, porque ainda continuo de fato de treino. E com a suéter vestida e tudo mais, porque está muito frio. E pronto, a seguir também já vos dou mais updates, malta. Portanto, é isso. Bom, malta, entretanto... Estava pronta para ir tomar já um duche, mas antes de tomar um duche vou-vos mostrar o que é que me aconteceu hoje. Que basicamente eu estava a gravar uma timelapse, levantei-me, parei de gravar a timelapse e estava para arrumar o tripé. E para quem não sabe, eu tenho dois tripés iguais. Este, que era o com que eu andava, que era o preto, e tenho o rosa, que é aquele com que estou a gravar neste momento. O que é que acontece? Acontece que estes tripés têm uma parte... Eu nem sequer sei de que lado é que é. Ok. Eles têm, tipo, estas partes aqui são por causa disto abrir, né? Disto fazer... Ai! Assim e prender assim. O que é que aconteceu? Eu estava a parar, gravar e fiz um bocadinho de força, tipo, para baixo no tripé. E o que é que aconteceu? Aconteceu isto. Aconteceu que isto partiu e agora eu não consigo apoiar o tripé. Porque o objetivo era ele ficar apoiado assim e ele está assim. Então eu não consigo apoiar. Pronto, olha, era só para vos mostrar que dos meus dois tripés passei só a ter um. Mas pronto, olha, são coisas que acontecem. Este tripé também não foi assim extremamente caro. Eu acho que paguei 6€ nele, não tenho a certeza absoluta, mas pronto, também não foi assim nada de extraordinário. E na altura eu já comprei outro. Porque eu perdi a peça que ligou o telemóvel para começar a gravar e não sei o quê. Entretanto, quando comprei o cor-de-rosa, descobri a peça. Mas pronto, olhem. Este também
já teve o seu tempo de estreia e de brilho e tudo e mais alguma coisa. Este tripé, ele ainda está bom, atenção, se eu meter tipo fita cola e qualquer coisa aqui a prender, ele vai funcionar na mesma. Mas pronto, só mesmo para andar por casa, porque para sair para a rua tenho que levar o cor-de-rosa e pronto, basicamente é isto. Estava a dizer, este tripé já tem sensivelmente quase 7 meses, 8 meses, eu não tenho a certeza absoluta, mas este tripé preto já tem bastante tempo. E depois eu comprei o cor-de-rosa em julho. Comprei o cor-de-rosa em julho antes de ir para a Suíça, porque eu não sabia da peça do preto. Então comprei o cor-de-rosa, depois lá descobri a peça e para a Suíça levei os dois. Mas andei sempre que fazia o que fosse com o preto, o rosa passou as férias todas enfiadas na mala. Mas pronto, olhem. Ainda bem que passou as férias todas, porque agora temos um substituto para o preto. E agora vou então tomar o meu duche. Não vou lavar o cabelo, só vou lavar o cabelo amanhã de manhã, porque senão o meu cabelo não vai secar ao natural e vai ficar uma porcaria. E o objetivo não é propriamente esse. Era se eu lavasse hoje, amanhã estava aqui em condições. Mas pronto, vou então até à casa de banho tomar o meu duche, fazer a minha skincare e tratar-me. Portanto, let's go. Bom, malta, entretanto, são 11h20 e eu vou agora dormir, porque o meu objetivo é amanhã acordar cedo, porque tenho algumas coisas para fazer, para além de ter que estudar. Eu queria ver se amanhã voltava aos treinos, porque eu deixei de treinar há cerca de 2 semanas e meia, 3, e já estou a sentir falta dos treinos, o meu corpo sente falta dos treinos, então queria ver se voltava à rotina de treino. E pronto, o meu objetivo é acordar às 6h30 para treinar das 6h40 até às 7h30, 8h. E o meu treino é sempre feito em casa ultimamente, porque a realidade é que eu tenho pouca paciência e pouca vontade de sair de casa quando está demasiado frio. Então eu tenho treinado sempre em casa e quando não treino em casa, tipo, não treino. Sabem? Então tem sido assim, mesmo complicado. E pronto, também não tenho estado muito motivada para treinar. Então também não tem ajudado muito. Mas pronto, agora vamos voltar então à rotina. E pronto, basicamente é isto, malta. Portanto, agora eu vou dormir. E nós vemos-nos no próximo vlog, malta. Beijinhos e até amanhã.